começou o programa Inverso TV dentro desse especial do Brasil Promotion. Chega agora no stand da Promo Infláveis, um stand super diferente com várias coisas que a gente vai mostrar para você, bem legal. E a gente tem o prazer de conversar com o Oswaldo Toyofuku, acertei, Toyofuku, que é o sócio-diretor da Promo Infláveis. E antes de a gente mostrar para vocês o que eles fazem na área de infláveis, eu queria que você contasse um pouquinho da história da Promo Infláveis, como tudo começou. A Promo Infláveis surgiu de uma fábrica de brinquedos chamada Litz Brinquedos. Essa Litz Brinquedos, infelizmente, ela quebrou, faliu. Como? Os chineses chegaram e arrebentaram com tudo. Sobrou o maquinário da Litz Brinquedos. O que a gente imaginou? Vamos aproveitar a máquina e o pessoal existente, os funcionários, etc. e tal. Tínhamos uma pequena experiência, paralelamente às vendas de brinquedos na época da Litz, que era um material promocional. E aí a gente resolveu focar 100% em cima do material promocional, que é, infelizmente, é meio sazonal também. Ou seja, oscila, abaixa no mês de julho, janeiro, ou coisa assim. Para esses buracos, a gente saiu um pouquinho do PDV, que é esse material de ponto de venda, e focamos para o material de eventos, que é o bate-bate, o pessoal usa hoje em dia muito em estádios de futebol, ou campeonatos de vôlei, coisa assim. Uma coisa que o Oswaldo comentou é que a Litz desenvolvia brinquedos, né, infláveis, e aí se adaptou isso com os maquinários para o promocional e principalmente por uma questão onde os chineses chegaram, que poderiam demorar ali 6 meses para desenvolver. E a gente estava comentando aqui que as agências de publicidade chegam com pedidos para ontem. Mais ou menos isso. Isso é para ontem é quando está bom o prazo, isso, né? E aí é para entregar depois de amanhã. Falei, uai, amanhã. E no inflável, isso é muito legal. E a gente é muito, muito rápido. Porque tem um ferramental que é a base de latão, as formas, etc e tal, molda-se, faz o protótipo, apresenta para o cliente, o cara mandou a arte, aprontou, começa a produzir. É rápido, é muito mais rápido, sem desmerecer o pessoal do papelão, mas muito mais, infinitamente mais rápido. E uma outra coisa que ele comentou, que também não precisam ser feitas em grandes quantidades necessariamente, não, né? Não, 300 peças, 500 peças. A gente sugere um mínimo de 300 peças por conta da diluição do custo do ferramental, só por isso. Se o cara fizer a questão, vai, quero 50 peças, tudo bem. Se ele quiser pagar pelas 50 peças, eu vou diluir por 50 peças, morreu. Só que ele vai pagar um pouquinho mais. Então, para não ficar um negócio assim muito, muito chato de tá colocando um preço muito alto, apresentando um preço, a gente chega e impõe ou sugere 300 peças, 400 peças. E hoje, quais são os produtos mais procurados quando se fala em inflável? São esses produtos de interação? São os personagens? A gente vê muita coisa diferente. O que é mais utilizado hoje como estratégia? Estratégia, com certeza, ainda é material de PDV. Então, existe uma pequena crise no mercado, não está vendendo, o mercado não está conseguindo girar. Aí vem os fabricantes, entram em contato com a agência e pedem lá para desenvolver uma promoção, uma peça para aparecer num ponto de venda, ou numa ilha, etc. Eu convido vocês, a gente está deixando o site aqui, a entrar no site da Promo Infláveis e conhecer, porque tem materiais muito bacanas e num preço muito acessível. O que o Oswaldo disse aqui pra gente, de 300 peças, é possível você fazer diversos materiais promocionais para os clientes de vocês ou para sua empresa e interagir com o consumidor de uma forma muito diferente e muito bacana. Quero agradecer você ter nos recebido aqui. A gente já está conversando aqui para, de repente, na festa do prêmio, ter uma surpresa para vocês. Porque acho que essa... Vou fazer junto. Que eu acho que vai ser muito bacana para a gente poder interagir com os produtos aqui da Promo Infláveis. Sucesso, Oswaldo, obrigado por nos receber. Muito obrigado, mas muito obrigado mesmo. Olha só, inflável é o seguinte, macio, colorido, tem volume, é lindo, maravilhoso. Venha para o inflável, cara. É isso aí, e a gente continua acompanhando o Brasil Promotion 2014.